mover esses braços imediatamente. Eu tenho que pegar minha mãe e minha irmã. Não, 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 não. Quem você disse que está lá dentro? Minha mãe e minha irmã. Mande os paramédicos para cá. Tem duas pessoas lá dentro. Você fica aqui e não saia. Guarda Val Johnson, 3 Leste. Billy, tá na hora. A verdade oculta. Val Johnson, 3 Leste, acompanhando Billy Calhoun. Vai ser mais feliz lá fora. Só tem uma coisa que vai me fazer feliz. Billy. Vamos lá.